E aí, buzineiro amigo, beleza? Dá uma olhada aqui, ó. Gol GT 1.8, meu amigo. Pensa num carro que tá um espetáculo, hein? Vou mostrar ali dentro rapidamente. Olha lá o buzineiro lá, tá até babando, ó. Olha os bancos recaros, meu, fantástico. E ó, o brinquedo não para por aí não, hein? Tá aqui, ó. Que aqui é sem palavras, né? Será que tá forte? Conhece isso aqui? Nossa, tá um quilinho ali. E agora então, marítima, né? Aquela, o cara não saiu da frente no motor, vai sair na buzinada, meu amigo. Porque aqui, ó, é buzineiro. É muito legal, hein? Toca aí, buzineiro! Fantástico, né? É isso aí, galera. Vem pra sua buzina, vem.